Apresentar a mesma forma que ele apresentou hoje, ele joga. 100% com certeza ele não vai estar. Ele estava fazendo alguns procedimentos no departamento médico para tentar amarrar a cápsula, né, para que ela não ficasse tão solta, porque foi uma lesão complicada, né, sobre infiltração, aí acho que era bom o departamento médico responder. Que ele está fazendo para estar dentro do jogo amanhã, né, é impressionante. Se ele puder atuar, ótimo, é um jogador importante, num momento importante. Se acaso ele não vier a atuar, fica o exemplo que ele tentou o máximo. Então quem entrar ali, né, não pode dar menos do que o 100%, né, não pode ter o menos de sacrifício que ele tentou para estar nessa partida.